E aí, galera, só passando para avisar que estamos em live aí na Twitch. Xixi! Aqui é o site roxo, plataforma roxa. Quem quiser entrar na live para tirar alguma dúvida, onde você pegou isso? Onde você pegou isso na missão aí, ó. Sem enrolação, sem pressão. Não vou ficar, ai, se chegar tanto sub, eu vou vazar a informação. Não, o que você precisar de fazer, se precisar de ajuda também, pode chamar eu para entrar no teu mundo que eu ajudo a matar os bichos. Se tiver alguma dúvida, pode chegar lá que eu já respondo na hora. Não vou ficar fazendo meta de chegar a tanta sub. Nem isso eu tenho no meu canal, acho, essa porra ainda. E é isso, aí é pra achar a caixa do Victor. Eu gravei aí, só passei pra avisar que eu tô em live lá. Tá, qualquer coisa, se alguém quiser tirar uma dúvida ao vivo, no mesmo instante, sem enrolação e sem metas pra bater, porque eu não sou empresa pra estipular meta. É só entrar lá, fui. Já tá no meio desses slime aqui, né? Só tinha que pegar aquela pista primeiro. Aí, ó. Eu sabia que já tá no meio desses slime.